IAM, PY1, IAM, PY1, DTK. EBL, tá todo mundo aí. Os caducos, os velhos todos caducos. Quanto ao seu? Estou de malas pontas para viajar. Volto no sábado, se Deus quiser. Então. Um abraço a todos. Bom final de semana. DTK. Bom dia. É bom, radinho bom. O grupo. Eu tô com a Magloop dentro do quarto. A pagação tá indo embora. Mais uma vez, 73 para todos hoje. Olha o Peixoto. Muito. Muito bem. Copiado. 599. Opa! Vamos ouvir.
Percy. Vamos ouvir o Percy. E a Amy? Y4GZ, pediu oportunidade. Bom dia. Tá lá embaixo o IAM, o Ivaí tá lá embaixo. Acho que é o Ivaí que tá falando. É porque tá em Niterói?